Aí, por que vocês vieram me entrevistar? É o nosso trabalho, a gente tá fazendo um documentário. Não é melhor eu saber o que vocês vão perguntar antes de começar, que é eu? Não, não. Só rola a pergunta fácil. Ah, falou. Você pode subir no caixote ali, por favor? Ah, tá, já. Isso, dá uma subidinha pra gentileza. Aí, tá bom, obrigado. Ih, peraí, que parada é essa, cara? Que isso aí? É um equipamento de som, é um microfone. Por onde eu começo? Começa do início. Já é, então... Promessa de Deus, tempos benditos veremos, chuvas de bênçãos dos céus, chuvas de bênçãos dos céus, gotas somente nós temos, chuvas rogamos a Deus. Chuvas de bênçãos teremos, vida de paz e perdão. Os pecadores indignos, graça dos céus obterão. Isso não é um ensaio, a hora é pra valer! Sorrindo, galera, sorrindo! Thank you.
vens a me consternar. Pelo verbo eterno hei de trabalhar, firme nas promessas de Jesus. Promessas de Jesus, meu mestre, firme, firme, sim, firme nas promessas de Jesus, firme nas promessas, sempre vejo assim, purificação no sangue para mim, plena liberdade gozarei sem fim. As promessas de Jesus, firme nas promessas do Senhor Jesus, em amor ligado com a sua cruz. Cada dia mais alegro-me na luz, firme nas promessas de Jesus. Firme, firme, firme nas promessas de Jesus, meu mestre. Firme, firme, sim, firme nas promessas de Jesus. Firme sou. Promessas de Jesus, meu mestre, firme, firme, sim, firme nas promessas de Jesus. Senhor, unidos neste amor.
Senhor meu Deus, quando eu maravilhado fico a pensar nas obras de tuas mãos, o céu azul de estrelas pontilhado, o teu poder mostrando a então minha alma canta a ti, Senhor. Grandioso és tu, grandioso és tu. Então minha alma canta a ti, Senhor. Grandioso és tu. Atravesso bosques e florestas, ouvindo a brisa e o pássaro cantar, e vejo além montanhas e colinas o teu poder. Diga, Willy. Eu gosto deles. Eu gostei deles, eu gostei deles. Eu gostei primeiro, antes mesmo de conhecer. Eu gostei deles e vi eles, eu gostei logo de saída. Você odiou comparado o quanto eu gostei deles. Cala a boca, tu é muito chato. Grandioso és tu. Grandioso és tu. Então minha alma canta a ti, Senhor. Grandioso és tu. Eu contava com minha astúcia. E agora quem poderá me defender? Eu, o Chapulix! Coloca a mão! Demora, meu! Só sorriam e acenem, rapazes. Sorriam e acenem.